Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Irmãs e irmãos queridos, um bom início de noite para todos. Uma saudação cheia de alegria aos peregrinos e peregrinas de Nossa Senhora que hoje visitam e rezam aqui na Casa da Mãe. Especialmente os queridos participantes do caminho neocatecumenal. Vamos acolhê-los com a salva de palmas. Quem veio para a romaria do caminho neocatecumenal? São mais de 40 mil peregrinos, gente de fé de todo o Brasil, aqui presente na Casa da Mãe, na Casa do Povo Brasileiro, no Santuário Nacional. Inclusive também uma saudação carinhosa aos que vieram de várias regiões da Espanha. São bem-vindos, bem-vindas. O caminho neocatecumenal vem celebrar os seus 50 anos de presença em terras brasileiras. Saudamos todas as comunidades e os neocatecúmenos reunidos aqui em Aparecida. Eles estão a serviço da Igreja para a nova evangelização, anunciando o amor de Jesus Cristo, respondendo aos apelos da palavra e manifestando um ardoroso testemunho cristão. Saudemos esse bonito itinerário de iniciação cristã. O caminho é fruto e inspiração do Espírito Santo para a ajuda da Igreja. Estamos em comunhão neste caminho de fé, porque somos todos a Igreja Sinodal. Elevamos nesta Eucaristia a nossa ação de graças. Também damos as boas-vindas a vocês que estão nos acompanhando, especialmente a todos os neocatecúmenos que rezam conosco pela rede Aparecida de comunicação. Formando essa bonita família dos devotos, neste 15º domingo do tempo litúrgico comum, a exemplo dos primeiros discípulos, chamados, ungidos e enviados por Jesus à missão de levar a boa nova aos corações, anunciando o plano de salvação, queremos construir o reino de paz, de justiça e de amor. Que a força do Espírito Santo nos confirme neste chamado missionário que está na origem do caminho neocatecumenal. Por isso, nossa ação de graças. Iniciemos a Eucaristia nesta memória pascal que o domingo, dia do Senhor, nos oferece, fazendo festa com todo fervor, inteiramente abertos ao mistério de Cristo e à sua graça que nos renova. Todos em pé, entoemos o canto de abertura. Jesus percorria todas as cidades, Jesus de aldeia a aldeia anunciava o reino, vendo a multidão que o seguia, se comover. Estavam cansados, estavam abatidos, sem pastor. Estavam cansados, estavam abatidos, como ovelhas sem pastor. Então Jesus disse a seus discípulos: Abre-se grande, é verdadeiramente grande, os operários são poucos, rogai mais.
aqui juntos na casa da mãe, vamos celebrar esta festa, ação de graças. Quem preside é o cardeal arcebispo de São Sebastião do Rio de Janeiro, Dom Orani João Tempesta, também o nosso cardeal da Arquidiocese de São Paulo, e os nossos queridos pastores, os nossos bispos. Eles vão se apresentar aos nossos bispos, aos padres concelebrantes. Uma salva de palmas. Os bispos vão dizer o nome, a diocese. Rezamos com toda a igreja. Edmilson, bispo de Guarulhos. Dom Francisco Lucena, bispo de Nazaré, Pernambuco. Dom Geraldo de Paula, bispo auxiliar da Arquidiocese de Niterói. Dom Edvalter, bispo de Parnaíba, Piauí. Dom Vicente, bispo emérito de Jundiaí. Dom Pedro Luiz Stringhini, bispo de Mogi das Cruzes. Dom Marcos Tavone, bispo de Bom Jesus, Piauí. Dom João Mamed Umuarama. Dom Denilson Geraldo, bispo auxiliar de Brasília. Dom Dilo, arcebispo de São Paulo. Dom Paulo Jackson, arcebispo de Olinda e Recife. Dom Luiz Carlos, bispo de Diocese de São Carlos. Dom Ângelo, bispo emérito de Quixadá. Dom Edmilson Tadeu, bispo auxiliar em Manaus. Dom Giovanni Melo, bispo de Araguaína, Tocantins. Dom Benedito Gonçalves dos Santos, bispo de Presidente Prudente. Dom Tarcísio Nascentes, bispo de Duque de Caxias. Dom Vitório Pavanello, arcebispo emérito de Campo Grande. Nessas palmas, nessa alegria, nós acolhemos a todos. São bem-vindos à Casa da Mãe. Celebremos com fé. E a presença do nosso reitor do Santuário Nacional, Padre Eduardo Catalfo, também aqui nesta Eucaristia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A paz esteja convosco. Cristo nos uniu. Caríssimos irmãos e irmãs, na celebração do Jubileu de Ouro da Presença do Caminho Neocatecumenal no Brasil, nós temos uma mensagem do Santo Padre que peço que nós possamos ouvir com atenção e que Dom Odilo vai ler. Brasília, 5 de julho de 2024. Quem transmite a mensagem do Papa é o Senhor Núncio Apostólico no Brasil. Transmito a mensagem do Papa Francisco na ocasião dos 50 anos da presença do caminho neocatecumenal em terras brasileiras. Reverendíssimo Padre José Folquet, prezados senhores Raul Viana e Tônia Sendan, equipe responsável pelo caminho neocatecumenal no Brasil. Com grande alegria, o Santo Padre celebra os 50 anos da presença do caminho neocatecumenal em terras brasileiras. Neste meio século, o caminho tem sido uma fonte de renovação espiritual, de comunhão fraterna e de evangelização, tocando a vida de inúmeras pessoas e famílias. O Papa Francisco agradece a Deus por todas as graças derramadas sobre vocês e por todos os frutos colhidos ao longo desses anos. Ele ora para que o Espírito Santo continue a guiar e fortalecer cada um de vocês, para que possam ser sempre testemunhas vivas do amor, da misericórdia de Cristo, o sucessor de Pedro,
reza para que este jubileu seja um tempo de renovação da fé e do compromisso missionário, e que a luz de Cristo resplandeça cada vez mais através de suas vidas e comunidades. Que Nossa Senhora, Mãe do Redentor, interceda por vocês e os proteja sempre. Com afeto paternal, o Papa Francisco concede a todos a bênção apostólica. Cardeal Pietro Parolin, Secretário de Estado de Sua Santidade, e com as saudações especiais do Senhor Núncio Apostólico no Brasil. Irmãos e irmãs, reconheçamos nossos pecados para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que vieste chamar os pecadores, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que intercedeis por nós junto do Pai, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Ó Deus, que mostrais a luz da vossa verdade aos que erram, para retornarem ao bom caminho. Dai aos que professam a fé, rejeitar o que não convém ao cristão, e abraçar tudo que é digno deste nome. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Liturgia da palavra. Todos somos chamados a anunciar e a testemunhar a palavra.
O Senhor se comunica conosco por meio das pessoas, assim como os apóstolos, o cristão é por sua vivência sinal do reino de Deus no mundo. Vamos ouvir as leituras e abraçar a nossa vocação batismal. Leitura da profecia de Amós. Naqueles dias, disse Amazias, sacerdote de Betel, a Amós: vidente, sai e procura refúgio em Judá, onde possas ganhar teu pão e exercer a profecia. Mas em Betel não deverás insistir em profetizar, porque aí fica o santuário do rei e a corte do reino. Respondeu Amós a Amazias, dizendo: não sou profeta, nem sou filho de profeta. Sou pastor de gado e cultivo sicômoros. O Senhor chamou-me quando eu tangia o rebanho. E o Senhor me disse: vai profetizar para Israel, meu povo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Mostrai-nos, ó Senhor, vossa bondade e a vossa salvação nos concedei. Mostrai-nos, irá falar, e a paz que ele vai anunciar. Está perto a salvação dos que o temem, e a glória habitará em nossa terra.
Da carta de São Paulo aos Efésios. Bendito seja Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, Ele nos abençoou com toda a bênção do Seu Espírito, em virtude de nossa união com Ele no céu. Em Cristo, Ele nos escolheu antes da fundação do mundo, para que sejamos santos e irrepreensíveis sob o Seu olhar ao amor. Ele nos predestinou para sermos Seus filhos adotivos por intermédio de Jesus Cristo, conforme a decisão de Sua vontade, para o louvor da Sua glória, da graça com que Ele nos cumulou no Seu bem-amado. Pelo Seu sangue, nós somos libertados, e nele as nossas faltas são perdoadas, segundo a riqueza da Sua graça, que Deus derramou profusamente sobre nós, abrindo-nos a toda a sabedoria e prudência. Ele nos fez conhecer o mistério da Sua vontade, o desígnio benevolente de que de antemão determinou em si mesmo, para levar à plenitude o tempo estabelecido e recapitular em Cristo o universo inteiro, tudo o que está nos céus e tudo que está sobre a terra. É nele também que nós recebemos a nossa parte, e segundo o projeto daquele que conduz tudo conforme a decisão da Sua vontade, nós fomos predestinados a sermos para o louvor de Sua glória os que Ele de antemão colocaram a sua esperança em Cristo. E nele também vós ouvistes a palavra da verdade, o Evangelho que vos salva. E nele ainda acreditaste, fostes marcados com o selo do Espírito prometido, o Espírito Santo, que é o penhor da nossa herança para a redenção do povo que ele adquiriu, para o louvor da sua glória. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Estamos assim, a esperança a qual nos chamou como herança. Aleluia.
esteja convosco. Naquele tempo, Jesus chamou os 12 e começou a enviá-los 2 a 2, dando-lhes poder sobre os espíritos impuros. Recomendou-lhes que não levassem nada para o caminho, a não ser um cajado, nem pão, nem sacola, nem dinheiro na cintura. Mandou que andassem de sandálias e que não levassem 2 túnicas. E Jesus disse ainda: quando entrardes numa casa, ficai ali até vossa partida. Se em algum lugar não vos receberem, nem quiserem vos escutar quando sairdes, sacudi a poeira dos pés como testemunho contra ele. Então os 12 partiram e pregaram que todos se converteram. Expulsavam muitos demônios e curavam numerosos doentes, ungindo-os com óleo. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos e irmãs, muitas falas já tivemos durante essa tarde, mas senti no meu coração, diante da palavra que nós ouvimos e dos acontecimentos que estamos vivendo, de ver que uma pergunta feita na Vigília Pascal pelas crianças deve ser renovada também hoje: por que esse dia é diferente? E nós já ouvimos aqueles jovens que se apresentaram para serem candidatos ao presbiterato, as jovens que se apresentaram para a vida consagrada, as famílias, para famílias em missão, e todo o trabalho, toda a missão de 1.800 comunidades aqui representadas, aqui dentro e também nos arredores da Basílica, que nos vêm e escutam pelos meios de comunicação, graças a toda a potencialidade que nós temos aqui, de ver que algo que está acontecendo, que traz consigo aquilo que o Evangelho, aquilo que a Palavra de Deus coloca para nós. Jesus envia os seus discípulos para ir evangelizar, para anunciar a Palavra de Deus, para anunciar o Reino de Deus, 2 a 2, para levar a salvação
a todas as pessoas despojados de tudo. Isso recorda Jean-Litton de Amós, que não somos profetas profissionais, mas o Senhor nos chamou, dentre a realidade das nossas vidas, para anunciar aquele que, como diz a carta aos Efésios, nos fez conhecer o mistério da vontade do Pai e que nos predestinou a ser santos. E que, uma vez encontrado com esse Senhor, queremos anunciá-lo aos irmãos e irmãs. As comunidades, elas fazem justamente pela próprio ser, própria vida da comunidade. Caríssimos irmãos e irmãs, ao mesmo tempo, nós sabemos que aquilo que a Igreja vai decidindo nas suas documentações, também com a sua, aquilo que vai, os santos padres vão colocando, os carismas vão executando de uma certa forma. Aquilo que o Concílio Ecumênico Vaticano II fala da nova evangelização, da Igreja voltar às fontes, vai acontecendo. Hoje nós ouvimos falar tanto da questão de evangelizar as periferias geográficas e existenciais. E se nós olharmos o começo do caminho em Palmeiras Altas, nas favelas de Madrid, é justamente essas periferias, é dali que começa todo o carisma que depois uma missionária que vinha para a América do Sul e um pintor e alguém artista que se converteu, começam a falar de comunidade e aos poucos vão também descobrindo como viver e como ser a Igreja dos tempos atuais. Portanto, caríssimos irmãos e irmãs, ao celebrar 50 anos da presença do caminho aqui no Brasil, eu sou da segunda leva, vou fazer 50 anos ano que vem, que entrei para o caminho, lá na região de São João da Boa Vista, nós vemos que é tempo de um jubileu, e jubileu é sempre tempo de recomeço. E essa palavra que nós ouvimos hoje, de enviar 2 a 2, de evangelizar e ao mesmo tempo de cada vez mais tomar consciência dessa revelação, dessa predestinação, sermos filhos adotivos do Senhor, deve ser olhar aquilo que já aconteceu, sem dúvida, nesses 50 anos, mas olhar também os desafios de hoje, que assim como nasceu também nas periferias geográficas existenciais, e nessa necessidade está retomando. Recordo que aqui mesmo em Aparecida, durante a nossa Assembleia dos Bispos, o cardeal Parolin, que falou em nome de sua santidade e mandou essa mensagem, ele, na sua primeira conferência do retiro espiritual, ele terminou dizendo assim: o futuro da Igreja está nos seus inícios. E eu creio que também olhar para o futuro do caminho para os próximos anos está olhar nos seus inícios, naquilo que foi as periferias existenciais, geográficas, e tudo aquilo que foi todo aquilo que o fervor inicial que levou a se expandir pelo mundo afora, e que passados 50 anos no Brasil, nós vemos que nesse momento de tanta polarização, tanta violência, tantos problemas, a presença de comunidades que se reúnem em torno da palavra, da Eucaristia, em torno de vivem em comunidade, vivem em convivência, que vão celebrando essa presença do Senhor no meio de si, no meio deles, vai fazendo a diferença em nosso país, em nossas dioceses. Isso, ao vir celebrar aqui em Aparecida, a Casa da Mãe, esse jubileu de ouro da presença do caminho, é um olhar para frente, olhar adiante, e ouvir de novo o Senhor que nos fala isso. Enviou 2 a 2, dando-lhe poder sobre espíritos impuros, e ao mesmo tempo, ide, né? E eles partiram, pregaram a todos para que se convertessem, e nós possamos aqui em Aparecida retomar com renovado ardor tudo aquilo que nós experimentamos na vida, que já vimos acontecer, e que permitir essa Páscoa que nós celebramos de uma certa forma seja de reavivamento tudo aquilo que nós somos chamados a viver. E temos certeza que o Senhor que nos trouxe aqui pelas mãos de Maria vai nos ensinar com Maria, também dizer sempre sim ao plano e à vontade do Senhor. Amém.
Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs aqui reunidos para recordar os benefícios de nosso Deus, rezemos que Ele inspire os nossos pedidos para que possa atender às nossas súplicas. Oremos, irmãos, pelo Santo Padre, o Papa Francisco, pelos bispos, presbíteros e por todos os que anunciam o Evangelho, para que, através da nova evangelização, mostrem ao mundo a luz da ressurreição de Cristo. Nós vos pedimos, Senhor, nós vos pedimos, Senhor. Oremos pelos governantes, por todos os que exercem autoridade no mundo, para que a luz do Evangelho governem com justiça e procurem a paz e a defesa da vida. Nós vos pedimos, Senhor. Nós vos pedimos, Senhor. Oremos pelos pobres e todos os que sofrem, para que encontrem a luz e a consolação do vosso amor. Nós vos pedimos, Senhor. Nós vos pedimos, Senhor. Oremos por esta Assembleia que celebra jubilosa os 50 anos da presença do Camiño Neocatecumenal no Brasil, para que consolide en nós o amor a Cristo e a súa Igreja e fortifique en nós a fidelidade ao espírito do carisma que recebemos. Nós vos pedimos, Senhor. Nós vos pedimos, Senhor. Posso agradar-vos, ó Deus, as preces de vossa Igreja, para que recebamos por vossa misericórdia o que por nossos méritos não ousamos esperar, por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora tem início a liturgia eucarística, é momento de partilhar e agradecer. Ofertar é sair de si, é caminhar ao encontro do outro, partir em missão. Junto com os dons do pão e do vinho, nós apresentamos nesta mesa santa nossa família, as romarias aqui presentes. Oferecemos esse jubileu, essa bonita história, 50 anos no caminho neocatecumenal. Ofertamos o seu futuro, o carisma, a missão. E ofertamos a nossa família dos devotos, celebrando também o seu jubileu, 25 anos de bênçãos. É uma grande família de amigos, de irmãos na fé que doam, que contribuem. Você pode entrar em contato conosco pelo 0300-210-1210, faça a sua oferta. Enquanto cantamos, também pode fazer o seu gesto concreto aqui na Basílica, fazendo a sua partilha. Muito obrigado pela sua generosidade. Cantemos. Espírito Santo, eu jugo suave, eu jugo suave e leve. O Espírito Santo, eu jugo suave, eu jugo suave e leve. Cheio.
misericordia con nuestras faltas, lleno de ternura y compasión y de amor sin límites. Paciente. Irmãos e irmãs, para que esta nossa família reunida em nome de Cristo possa oferecer um sacrifício que seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Olhai, Senhor, os dons da igreja em oração e concedei que os fiéis que os recebem possam crescer em santidade por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Pois pelo sangue do vosso Filho e pela força do Espírito, quisesses congregar de novo os filhos dispersos pelo pecado, para que a igreja, povo reunido na unidade da Trindade, seja reconhecida como corpo de Cristo e exemplo do Espírito Santo, para louvor da vossa imensa sabedoria. Por isso, unidos aos coros dos anjos, nós louvamos e cantamos alegres a uma só voz. Santo, santo, santo.
Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. E proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com nosso irmão Orlando, bispo desta igreja, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém, amém. Somos chamados filhos de Deus e realmente o somos. Por isso podemos rezar confiantes: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança
e a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor seja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Como filhos e filhos, Deus da paz, saudai-vos com um gesto de comunhão fraterna. É o nosso abraço de paz a você que também está rezando conosco pelos meios de comunicação. Que a paz esteja na sua casa, no coração de todos da sua família. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. Queridos, é momento da nossa comunhão. Vamos receber Jesus no pão da vida. Que essa Eucaristia sustente o nosso ideal, a nossa caminhada. Enquanto nós vamos comungando, participando do banquete eucarístico, vamos cantando. E você que reza conosco pela rede Aparecida de Comunicação, faça a sua comunhão espiritual. Estejamos sempre unidos em Cristo.
todas as nações, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-lhes a pôr em prática tudo o que eu vos ordenei. Oremos. Alimentados pelos vossos dons, nós os pedimos, Senhor, que cresçam em nós os frutos da nossa salvação, cada vez que celebramos este mistério, por Cristo nosso Senhor. Amém. Agora nós queremos ouvir uma palavra, uma mensagem do Padre José Volker, nessa história bonita, nesse jubileu dos 50 anos do caminho neocatecumenal. Queríamos finalizar antes da bênção agradecendo sinceramente primeiro aos senhores cardeais que no meio de suas preocupações e responsabilidades encontraran esta tarde para podernos acompañar. Don Orani, João Tempesta e Don Odilo Pedro Scheder. Agradecemos sinceramente, damos un aplauso a toda a súa bondade. Conosco. Desejamos tamén agradecer aos bispos que nos acompañan nesta celebración. Son 20 obispos inscritos e algúns non puderan vir. Un por causa do avión que non conseguiu sair do sul e dois que están un pouco doentes. Non deu para vir. Porén, a todos os bispos que nos acompañáis, moito obrigado e sen vosés nada podemos facer. O anuncio é apostólico e os apóstoles fundamentalmente son os bispos. Nos unidos aos bispos que amaban moito o catecumenato e no século IV sabemos que Santo Ambrosio non deixaba nada para os outros. Ele era o catequista dos catecúmenos.
Damos um aplauso aos senhores bispos que nos acompanham. Queremos agradecer também, com muito de coração, sinceramente, o padre Eduardo Catalfo, reitor do Santuário Nacional de Aparecida. Também me parece que está por aqui o padre Diego, que é o prefeito, e os padres, todos redentoristas que levam este santuário, porque se ofereceram a nós com uma generosidade, com uma espontaneidade, nos ofereceram tudo. Sinceramente, estamos agradecidos. Damos um aplauso também aos padres redentoristas, na pessoa do padre Eduardo Catalfo, que está por aqui. E também aos representantes da Canção Nova, que quiseram unir-se a nós, e também do Opus Dei, que se fizeram presentes a esta celebração. Junto com eles, levamos adiante o Evangelho. E com todos aqueles que de boa vontade estão unidos a Pedro, sem o qual não tem igreja. Ubi Petrus, ibi Ecclesia. Ubi Ecclesia, ibi Christus. Onde Pedro, aí está a igreja. E onde está a igreja, aí está Cristo. Um aplauso também a estes irmãos que nos acompanham. Também estão aqui alguns representantes da sociedade civil e eclesiástica. Estão por aí conosco nestes lugares. Damos um aplauso que nos han querido acompanhar também. Finalmente, queremos dar um aplauso a todos os irmãos que caminharam por aqui, peregrinos hoje na casa de Nossa Senhora. Como aquela mulher que arrebentou o frasco de perfume de alabastro puro, são vocês, porque o perfume é a evangelização que se espalha, invade tudo. E hoje, este perfume que é a evangelização, é Cristo em vossas vidas, dá glória a Cristo e aclama a ressurreição, porque Cristo está vivo e está no meio de nós e no céu. Somos uma só igreja. Damos todos vocês que caminharam tantos dias e estão aqui, damos um aplauso aos peregrinos do santuário hoje aqui. Agora, bendito seja Deus por essa história tão bonita. Uma salva de palmas a todos os romeiros. A casa da mãe é casa de todos. Parabéns por esse jubileu de ouro, por essa história. E agora aquele momento bonito da nossa consagração à Nossa Senhora Aparecida, preparando-nos para a bênção final, para o envio. Aparecida sempre nos envia em missão. Estenda a sua mão em direção à imagenzinha querida. Vamos renovar o nosso sim aqui hoje na casa da mãe. Aparecida, mãe do Redentor, vamos consagrar o caminho neocatecumenal, seu futuro, a missão, esses 50 anos de presença no Brasil, rezando com o cardeal a consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vós, querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus os ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão,
Fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos realmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Acenando para a mãe querida, cantemos: dai-nos a bênção, ó mãe querida. Dai-nos a bênção, ó mãe querida. Tá bonito. Nossa Senhora Aparecida. Todo o santuário. Dai-nos a bênção, ó mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. E agora a bênção final, o envio desta celebração. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus vos abençoe e vos guarde. Amém. Ele vos mostre a sua face e se compadeça de vós. Amém. Volte para vós o seu olhar e vos dê a sua paz. Amém. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, e Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Em nome do Senhor, vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. E agora os senhores cardeais, senhores bispos, vão receber uma lembrança do caminho neocatecumenal, um ícone. E todos nós aqui felizes neste santuário. Agora eu quero ver, manifestando a nossa alegria, quem é devoto da padroeira do Brasil, diga eu! Salva de palmas a Nossa Senhora. Viva Senhora Aparecida. Viva Rainha e Padreira do Brasil. Mais palmas, mais forte, mais bonito. Aquele que nos chama, que nos envia. Viva Cristo. Viva o caminho neocatecumenal. Viva esse jubileu de ouro. Viva as nossas comunidades. Viva a Igreja Católica! Viva a vida! E uma salva de palmas a todos os romeiros de Nossa Senhora. Muito obrigado pela sua presença. Ô, gente, que romaria bonita! Há um caminho neocatecumenal esse convite. Todo ano faço essa romaria. É bom ou não é vir à casa da mãe? A mãe Aparecida espera por todos vocês. Boa noite para você aí de casa que esteve na sintonia nesta ação de graças. Uma abençoada semana. Continue acompanhando a nossa alegre programação. Obrigado à nossa rede Aparecida de comunicação pela transmissão deste momento. Canto final, nos despedindo. Santa Mãe Maria, nesta travessia, cubra-nos teu manto cordianil. Guarda nossa vida, Mãe Aparecida, Santa Padroeira do Brasil. Olha lá, bonito agora. Ah.